Oi família, tudo bem? Lembrando que todos os dias no canal tem vídeo a partir do meio-dia e 6 horas da tarde. Não se esqueçam também de se inscrever aqui embaixo e clicar no sininho. Pega a pipoca e bora pro vídeo. Bom galera, vamos começar a nossa partida de hoje de Murder aqui juntamente com o Lipão. Oi Lipão. E aí Cauê, você é o traidor, né? Tô ligado. Não, eu sou o Baixa Reverso aqui, ó. Tô até de vermelho porque o Baixa Reverso retornou e é o seguinte. Olha aqui pra mim. Tá igual eu, Cauê. Olha aqui pra mim, ó. Olha o que tem na minha mão. Eu tô de arco. Eu sou detetive. Tá tirando? Ah, então vamos fiscalizar. Ih, não, vou ficar. Ih, ó, não é você. Não, tudo bem. Não é essas três pessoas. Ixi. Quando você tá com o arco, você acaba matando a pessoa? Não. O arco tem que acertar só quem que é o. Quem que é o murder, né? Aí se eu acertar, eu ganho. Ali, achei. Achei o murder. Aí, papai. E se você. E se eu errar, o cara vem atrás de mim. Calma. Entendi. Então, vem cá, fica pra cá. Aqui. Fica pra cá. Ele tá pra cá, Lipão, calma. Calma, eu tô pegando aqui gold. Nossa, o cara tá. Qual que é o nome dele? Ah, não acredito, eu morri! Detetive morreu. Não, calma, eu vou te ajudar. O nome dele. Eu não sei o nome dele. Me ajuda que eu tô com 6. Eu acho que é o DK, aqui. É DK. Ih, ele matou, velho. Ele matou? Caraca, eu só sei que. É DK Guy. DK Guy? É. DK Guy? É, DK. Não, DK Gay. DK Gay. Ah, entendi. Entendeu o nome dele? Entendi o nome dele. Nome feio, né? Nome feio, mano. Fala mentira. Mentira, o nome bonito é do Lipão. Lipão não é esse daqui? Não é esse daqui? Não. Eu quero saber. Eu não consigo ver o nome, qual eu tenho que saber a skin. Uhum. 10 gold, você falou, né? É, 10 gold. Você tem que juntar pra poder. Eu tô com um arco e uma flecha. Então, mas você não pode errar essa flecha. Tá, eu tenho que achar o traidor. Cadê o traidor, Cauê? Também tô tentando achar. Não, eu vou te ajudar, vai. Eu vou ver a visão esse dele. Pote, essa poção. Ele tá me olhando. Nossa, ele tá guardando o arco. Como que é, qual que é a skin dele? A skin dele é. Ixi. Como falar a skin dele pra você? Tá aí, ele aí mesmo, é esse daí. Nossa, eu vi. Tentei jogar. Mano. Ele me atacou de longe, mano. Agora sobrou uma gêmeas, olha. É uma gêmeas. É, eu vi. Caraca, olha isso. Que da hora. Que louco. É uma gêmeas. É. Quase. Se a gente fosse traidor, a gente ia ganhar, mano. Com certeza. Eu tô tentando ver se ele tá achando as gêmeas aqui. Deixa eu ver. Só tem uma gêmea viva. E ela está. Ela está num lugar muito perigoso, eu acho. Deixa eu ver. Perigoso? Nossa, ela tá. Mano, ela tá. Ela tá num lugar muito ruim, eu acho. Porque ele pode passar ali muito rápido. Deixa eu ver se ele tá chegando. Eu só tô vendo aqui os corpos no chão, mano. Da galera, deixa eu tentar achar aonde que tá a última. Nossa, tô vendo teu corpo aqui, Cauê. É bonito, né? Bonito. Obrigado. Foi eu que morri aí. Tá, a maninha tá bem escondida aqui. O cara nem sabe onde ela tá, basicamente. Ele tá dando umas voltas aqui, mas... O inocente precisa vencer, né? Hã? O inocente precisa ganhar, né? Precisa. Caraca, meu Deus, 60 segundos, vai! Corre! Corre, Brasil! Corre! Ah! Matou! Nossa, menina... Matou. É, galera, agora vai ser a vez de eu ser murder, né? Porque... Essa não, bem... agora eu vou ser o murder. Será? Eu já tô sentindo, o nome ali vai estar vermelhinho já. Eu já tá com 11%, ó. 11% é certeza que eu vou ser o murder. 11% é certeza. Ah, 11%? Eu tenho 2% de ser o detetive. Quanto? 2% de ser detetive? Não. Nossa. Sei. Vai, agora eu a gente tá no meio do parquinho. O parquinho é bom. Cara, o parquinho é engraçado. Vamos tentar se encontrar no meio, Lipão. Beleza. Eu tô aqui com o Patrick do Bob Esponja. Ixi. Cuidado, hein. Tá com o Patrick do Bob Esponja? Deixa eu ver pra onde que é. Cara, eu sou o traidor, ô Cauê. Você é o traidor? Por quê? Ah, não. Do nada, porra. Ah, não. Você é o traidor? Lipão. Você é o traidor, Cauê? Lipão. Você é traidor ou inocente? Oi? Ai, papai. Você é traidor ou inocente? Eu sou inocente. Até que provem então ao contrário. Então soletra aí o inocente pra eu ver se você é inocente. Soletra inocente? I-N-O...
Opa! N-O? N-O. Opa, corre, é o Cauê. É o Cauê. Lipão, seu... Ai, papai! Ah, que azar, Lipão. Opa. Corre, Lipão. Corre, Lipão. Quem que é? Eu, é esse quem cara é? Atrás de você, Lipão. Ah, matou. Sim. Nossa, que sorte. Matou. Matou. Lipão, você é cagado, hein, velho. Você é cagado. Ganhei. Porque mano, o cara tava atrás de você, o cara com o arco, ó. Não, mas você vai ver agora. Baixa a memória, pessoal, seguinte, agora, não tem como eu não ser o Murder agora, não tem como mesmo, vai ser eu, com a certeza. Se eu for o Murder, não vai pra você, Cauê, eu vou conseguir te eliminar. Galera, você vai ser minha primeira vítima. Quem acha que eu vou ser o Murder, comenta aí embaixo, não agora. Não, então você é inocente, né? Você sabe, não posso falar, segredo. Ah, é segredo, exatamente. Até que provem ao contrário, você é inocente. Eu também. Eu sou inocente, Cauê. Ixi. Sempre fui, sempre você. Tô já pegando aqui. Opa! Opa, viu, nossa, meu arco bugou. Tá, beleza, eu vou pegar aqui. Aquelas pessoas que ficam. Escondidas. Eita! Ai, papai. Eu tropecei aqui, o Cauê. Ai, papai, você morreu? Aham, tropecei. O quê? Por que? Tropecei, né? Tropecei e caí, né? Morri, né, mano? Você morreu de queda. Ai, papai. Não, não, eu tropecei. Porque quando a gente jogava Gmod e alguém matava, a gente não podia dizer quem que tinha matado. A gente falava, putz, tropecei. Ah, entendi. Você não quer falar quem matou, ok. Quem matou. Ai, papai. Ai, papai. Tá vivo, Cauê? Você tá vivo? Tô vivo. Onde é que tá? Nossa, o cara caiu. Eu vi. O cara com o arco cai. Meu rapaz, Deus do dele. Céu. O cara com tá aqui, ó. O cara com arco, ele caiu e foi engraçado. Não, mas agora você vai ver. Não, mas agora é o seguinte, família. Se você acha que o Cauê vai ser o Murder, digite 2 no chat. Obrigado. É isso. Só isso. Digite 2 se você quer que o Cauê ganhe. Se você não quer que o Cauê ganhe, digite 3. Ixi, meu Deus. Ixi, meu Deus do céu. Esse mapa aqui é do Harry Potter, toda hora eu pego, mano, esse mapa. É, não. eu também sempre jogo nesse mapa aqui. Eita, tô aqui com o bebê, tá aqui, mano, comigo. Ih, que o bebê tá fazendo aí? Toma cuidado com o bebê, hein, pode ser um bebê assassino, hein. Ih, rapaz, tem uma pessoa me correndo atrás de mim aqui no corredor. Ai, que é ele? Só preciso achar mais... preciso achar muito, ó, olha... Boa, tô vendo o Lipão ali embaixo, hein. É, será que sou eu, Cauê? Ah, acho que não, hein. Tenho quase certeza que não é você, por causa que... Será? Não, eu vi barulho. E se eu falar pra você que eu sou traidor? Não é você. Eita. Porque esses barulhos é de alguém matando e você não tá matando? É, Lipa. Aqui é Baixa Memória, conhece, ó. Então você é o espertão, Cauê. Não, você aqui... é o espertão. Elementar, meu caro amigo Watson. Ah, aqui entendi. Eu sou... Sou um... Como é que chama? Eu esqueci o nome do... Um detetive, eu sou um detetive. Nossa, você morreu. É um bom espião. Que isso? Lipão, eu tô no seu funeral. Oi. Lipão. Você morreu já. Deixa eu ver. É, eu já morri, ó. Nossa, mano, que cena é essa, velho? Fica skin no chão, velho. Nossa, eu não vou falar então quem que é. Não, véio. Na verdade eu não sei quem que é, né? Eu tô te seguindo, Cauê. Vai lá que eu tô te seguindo aqui. Nossa, ainda minha falta alma penada. Muito. Ainda falta muito. Falta 5 pra eu conseguir fazer um arco. Eu nem vi quem que me matou. Senão eu até poderia te ajudar, mas... Sei lá. Nossa, olha aqui. Trairagem? Que isso? Oh, eu poderia te ajudar, Cauê, mas não sabia. Ah, mas ele não tava de arco na mão? Não tava de arco, eu tava com uma espada. Não, o cara tá de arco na mão aqui. Oxi. Oxi. Tipo, eu não sabia que era ele. Ah, oxi. Errado isso aí. Eu achei que ele era meu amigo. Nada, pô. Tava de arco na mão. Murder win. É, galera. Hoje tá o dia dos murders, né, cara? Meu dia Deus. Dia dos murders. Mas calma, Cauê. Vai chegar ainda a nossa o vez. Seu momento de imitar. Bom, vamos lá, né? De novo esse mapa. Não é... Ah, não. Meu Deus do céu. Mapa do Harry Potter de novo. Olha. De novo. E eu sou detetive, Cauê. Ah, legal. Tem um botão aqui, mas não faz nada o botão. Tá. Podia abrir uma passagem secreta aqui, né, família? Ia ser muito legal. Eu ia ficar... Eu sou...
Eu vou ficar mais... Agora eu vou ficar tão lá dentro. Eu acho que eu vou conseguir, o Cauê. O quê? Mitar nesse jogo aqui. Eu vou conseguir eliminar o Murder. Ih, seu detetive? Ai, meu Deus. Uhum. Eu sei quem é. Eu vi. Quem que é? Qual que é skin? É, eu acho que é Pet the Best. Aqui não aparece o nome pra mim, velho, das pessoas. É um cara, não sei se é lobo, parece um lobo, é branco. É um animal. É tudo branco? É, todo. Não, parece que ele tem roupinha, não lembro, que foi muito rápido. Eu fiquei com medo dele. Ai, papai. Tá, agora eu vou pra cá. Você vai ver agora. Vou fugir, rapaz, daqui. Tô com medo, Cauê, tô com medo. Nossa, o cara morreu aqui embaixo. Tem uma casa aqui. É um lobo? Ele é um lobo? Um lobo? É, de branco. Não parece uma múmia ele, não? Eu acho que é mais ou menos. Não, é uma múmia. É uma múmia. Lipão, tá aqui, ó, Lipão. Cadê você? Nada. Caraca, velho. Morreu? Mano. Sim, mas não tinha ninguém perto de mim. Ai, meu Deus do céu. Ele deve ter tacado a espada. Dá pra atacar a espada. Ah, dá pra atacar a espada. Você ficou perto. Você ficou... Não é múmia, Cauê. Não é múmia. Ai, papai. Onde você morreu? Eu morri aí. Ele tava aqui em cima, ó. Alguém pegou o arco. Eu acho que é... Mano, essa pessoa aqui com... Calma, deixa eu ver. Ai, papai. Caraca. Ai, papai. Ai, droparam. Droparam. Droparam o arco. Ainda não dá pra fazer. Vai. Drop... Ai. Ai, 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 ai. Mano... Eu nem vi quem que... Nossa. Que me acertou. Meu Deus. É uma pessoa que tá com uma... Eita. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Falta pouco pra ele conseguir matar. Eu acho que ele tá por perto aqui, porque eu tô passando toda hora pro meu... Vai. Falta um ouro. Pronto. Essa pessoa aqui que tá aqui dentro, eu acho. Agora esse, o negócio vai ficar louco. Agora o negócio vai ficar louco. Tô com o arco na mão. O negócio vai ficar louco. Aê, cadê ele? Moleque. Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Não. Vai reto. Vai reto. Reto aqui? Vai aqui pra tua esquerda. Ele tá ali dentro da salinha. Aqui pela não, minha calma. Esquerda? Volta. Ah, you win! Hey! Ah, eu queria ter, mano, matado ele. Que pena. Aqui, ó. É. Mata a menina ali.